Olha aqui, ó, tô no sítio aqui, no sítio da Joanita, ó o pato, tem galinha, tem cachorro, é o sítio, aí ó, tem pinha, tem pé de laranja, olha, ó, muito bonito, ó, mais outro pé de laranja, ó, pé de mandioca, pé de colorau, pé de tudo, olha, pé de, isso aqui é mentiolate, ó. Muito bonito, né? Ó, pé de quiabo. Ah, tem muita coisa aqui, ó. Ah, pé de acerola. Olha, mordeu, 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 mordeu. O que é isso? Tá ficando louca? Olha aqui o terreno bonito. Nunca entrei aqui. Pode gravar aqui? Aí, Babi. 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 Será que ela tá querendo me morder mesmo? Olha a galinha. Bonita que eu tenho, né? Eu pensei que era pequenininha, grande, né? Aí, ó. Olha os pintinhos aqui, que bonito, olha. Olha. Olha, ó. Parou de cantar. Foi contra, eu vi aqui, ele assustou, parou de cantar, ó. Tá escutando? Tá escutando cantar? Gostoso demais. Olha o fogão dela, que bonito, da Joanita. Olha que bem caprichado, ó. Olha, muito caprichado, olha. Olha, ó. Eu lembro quando era pequena, subia assim no bico do fogão. Pra esquentar, minha avó acendia o fogão. E aquele dia frio, né? Eu sentava. Acabou a bateria. Essa cachorra me mordeu. Vi ali no pé de mamão, matando o peixe que ele pegou aqui do tanque. Olha lá, tá muito grande, ele não consegue comer. Tá batendo no pé de coisa pra comer, olha lá. O peixe. Acho que engoliu agora, né? Aí, ó. Ele me ameaçou de voar.